Por vezes nós temos necessidade de criar tipos de linha com textos que legendam o que essa linha quer dizer. Por exemplo, condutas de gás, condutas de eletricidade, de ar-condicionado, etc. Vamos ver como é que nós no ZWK podemos criar um tipo de linha para depois podermos utilizá-la. O processo começa por aqui. Portanto, nós começamos por desenhar exatamente esse tipo de linha. Pode ser uma linha simples, ou pode ser uma linha com indicação de texto, por exemplo. E nós depois definimos onde é que começa, onde é que acaba esse tipo de linha, e aí definimos que tipo de texto ou que tipo de desenho é que a linha vai ter. E então, como é que o comando funciona? Portanto, nós digitamos na linha de comandos mkltype, já aparece aqui, mkltype, makeLineType. Gravamos numa pasta os nossos tipos de linha personalizados. Portanto, eu vou dar aqui o nome tipos de linha. É um cheiro que tem a extensão .lin, portanto convém nós guardarmos estes cheiros para depois, se quisermos numa fase posterior, reinstalarmos no nosso ZWK ou eventualmente instalar noutros computadores. E então o que fazemos? Fazemos gravar, e ele pergunta-me agora, portanto pede-me para inserir o nome do tipo de linha. Eu vou-lhe chamar simplesmente IberCAD. Depois pede-me uma descrição do tipo de linha. Eu não vou pôr nada, vou pôr só Enter. O ponto inicial do tipo de linha, que vai ser este. E o ponto final do tipo de linha, que vai ser este. E quais vão ser os objetos que vão compor esse tipo de linha, que será esta linha, este texto e esta linha. Confirmo no botão direito do rato e ele diz-me que o tipo de linha IberCAD foi criado. Como é que nós agora vamos testá-lo? Vamos aqui aos tipos de linha, portanto aos line types, e vamos escolher o tipo de linha IberCAD, e agora começamos a desenhar uma linha, por exemplo, com o comando line, e como podem ver, ela já aparece aqui desenhada. Cá está. E agora, se eu desenhar sempre a partir daqui, ela comporta-se exatamente como o que eu pretendia. Reparem que ele vai buscar o midpoint, que corresponde ao ponto médio do ponto inicial e o ponto final. Portanto, e temos então um tipo de linha criado. Vamos criar um segundo. Portanto, vamos começar por fazer uma linha. Eu neste caso vou pôr com 25 cm. Vou criar um texto aqui intermédio, justificado ao centro, middle center, e tamanho texto 0.2, rotação 0, e vou escrever aqui gás. Vou mover só um bocadinho o tipo de linha, portanto o texto um bocadinho para a direita. Vamos fazer um mirror deste tipo de linha utilizando o ponto de inserção. Portanto, e temos então uma linha, o texto e outra linha. Vamos outra vez ao mesmo comando, mkltype. Escolhemos exatamente o mesmo cheiro lean. Ele pergunta se eu quero substituir. Eu digo que sim. E vamos dar um nome que vamos chamar gás. Não vou dar descrição. Ponto inicial, ponto final e seleciono todos os objetos e cá está, portanto, o tipo de linha criado. Vamos experimentá-lo. Vamos aqui, a gás, fazer uma linha. Ops. E como podem ver, ele funciona. Agora, se eu de repente quiser criar um ficheiro novo, reparem que o tipo de linha não vai aparecer lá. Então como é que eu vou buscá-lo? Eu tenho que ir aqui ao menu Others. E onde tenho este quadro, eu tenho aqui um botão que me diz Load. E vou carregar o meu tipo de linha, clicando aqui em Browse. E vou buscar à pasta dos meus documentos o ficheiro tipos de linha.lin. Faço Open e ele encontra-me então
o tipo de linha Ibercad que eu vou carregar e vou buscar também o tipo de linha gás e vou carregá-lo, faço OK e eles passam-me a estar disponíveis no outro ficheiro, como podem ver.